Você tá achando que eu sou chiclete, mas que agora e depois esquece, né? Tu não me merece. Mas o jogo virou, viu? Eu já tenho a situação. Quem mandou escolher a parada? Eu tô chegando preparado pra ação. Foi chiclete que hoje é o que vai ter mais. Chegou a minha vez de maltratar. É demais, seu patrão, obrigado.